uma vez, desde logo todo o ouro que entreguei a quem conseguiu me conhecer, que era prova de amizade. Se alguém levasse embora tudo que eu não tinha, quem me dera menos uma vez. Esquecer que acreditei que era brincadeira, se cortava sempre pano de chão, de linho nobre e pura seda. Quem me dera ao menos uma vez explicar o que ninguém consegue entender, que aconteceu ainda está por vir, e o futuro não é mais como era antigamente. Quem me dera ao menos uma vez provar que quem tem mais o que precisa ter, quase sempre se convence que não tem o bastante, fala demais por não ter nada a dizer. Quem me dera ao menos uma vez que o mais simples fosse visto como o mais importante, mas deram espelhos e vimos um mundo doente. Quem me dera ao menos uma vez entender como um só Deus ao mesmo tempo é três. Esse mesmo Deus foi morto por vocês. Só maldade então deixar um Deus tão triste. Eu quis o perigo até sangrei sozinho, entenda. Assim pude trazer você de volta pra mim. Quando descobri que é sempre só você que me entende do início ao fim, e é só você que tem a cura do meu vício. Paintball, mané. Agora, né? Sou alvo de paintball. Aí, eu tô atingindo. Então você tava no grupo, você tá. Uma vez acreditar por um instante tudo que existe, acreditar que o mundo é perfeito, que todas as pessoas são felizes. Quem me dá mais uma vez fazer com que o mundo saiba que seu nome está em tudo, e mesmo assim ninguém lhe diz ao menos obrigado. Quem me dera ao menos uma vez como a mais bela tribo dos mais belos índios não ser atacado por ser inocente. Eu quis o perigo e até sangrei sozinho, entenda. Assim pude trazer você de volta pra mim. Quando descobri que é sempre só você que me entende do início ao fim, e é só você que tem a cura pro meu vício de insistir nessa saudade que eu sinto de tudo que eu ainda não vi. Nos deram espelhos, vimos um mundo doente. Tentei chorar e não consegui. Nós somos expulsos, nós somos presos, nós somos censurados, nós estamos vivendo uma ditadura. É uma ditadura o que estão fazendo e querendo colocar o indígena na rua para ele correr o risco de morrer queimado igual o Índio Caldino morreu queimado nas ruas de Brasília. Estão usando vocês. Planta sem raiz o vento leva. E a gente não vai construir uma identidade brasileira sem debater e sentir que pertence a uma sociedade indígena, a uma comunidade. Nós estamos aqui para lutar por isso. E se a gente não lutar pelo planeta, não vai ter, daqui uns 30 anos, não vai ter nenhum ser humano vivo praticamente, porque não vai sobreviver. Não vai ter alimentação, não vai ter comida, mesmo que tenha dinheiro, não vai ter o que comprar. Aí eu faço a pergunta, o que o povo vai comer? Vai se alimentar de dinheiro? Esse é o nosso patrimônio. Esse patrimônio ninguém vende, não se troca, não se dá, não se empresta. Esse é o patrimônio das populações.